Para poder. Quando começou esse negócio de harmonização e tal, quem era leigo se perguntava muito isso, né? Mas do nada, o dentista fazendo coisa plástica, né? Sim. Estética. Eu também não entendia por quê, mas acho que quando a gente recebeu aqui o Alessandro, né? Que ele é. Qual é o nome? Doutor Alexandre, Doutor ele é Alexandro, fisioterapeuta. fisioterapeuta, ele Ah, lida sim. com questões de DTM e tudo mais, aí ele me explicou toda essa Ele é questão que. especialista nessa área. Ele é um fisioterapeuta da SAM. É mesmo? É. Nossa, a gente é fã de Alex. Fã. Ele é muito Fã, fã. bom. Ele é muito, muito bom. E é um ser humano incrível, né, cara? Demais, demais. Fantástico. Assim, todas as cirurgias lá dos meninos da SAM, ele que cuida do pós. Todas, todas. Todas mesmo. Aí ele me explicou que tinha toda essa questão que, assim, vocês realmente são especialistas no rosto, na Sim. cabeça e tal, né? Aí Sim. fez muito sentido para mim. Porque, tipo, quando a gente pensa no uso de um aparelho, né, aparelho de dente, a gente vê que muda toda a estrutura. Então, a galera sabe. De Sim. estrutura do rosto, eles sabem. No começo foi uma briga. Proibia, liberava o dentista Até de fazer 2020 era assim, harmonização. né? Até 2020, 2019 ainda tava aquele embate, né? Médico falando que não podia. Só que a gente não estuda só dente, né? Tem muita gente que acha que a gente estuda só dente, mas a gente estuda cabeça e pescoço na faculdade inteira. Dente, na verdade, é só ali uma das coisas que a gente estuda. Então, hoje eu recebo muito paciente que fala assim, Carol, médicos inclusive que fala assim, Carol, eu prefiro fazer com dentista, nada contra. Acho que se você se especializa e estuda, você atua na área de forma excelente. Então, para mim não tem muito isso. E de todas as áreas, só o dentista tem especialização e mestrado. Nós podemos ser especialistas e mestres, né? É a única área que pode. Então, eu acho que é super ok a gente fazer, né? Não, Acho que não. já caiu muito por terra isso. Especialista e mestre na área De harmonização. de só o dentista pode ser? Só o dentista tem esse título. O médico, se ele faz, ele vira dermato, né? Se ele faz uma residência que é pele, do dedão do pé até o fio de cabelo. Então é muito abrangente. Mas harmonização voltado apenas para injetável rosto, só o dentista. Tá aí. Especialização e mestrado. Tá aí que eu não sabia. Por isso que vocês Mas. só querem ser. A gente Mas se acha agora. cirurgia. Cirurgia, assim, rinoplastia. Não, Não não. faz, Sem né? corte. Só o bucomaxilo que ele cuida dessa parte das cirurgias de face. Ah, um acidente de moto, quebrou a cara inteira. É o bucomaxilo que resolve. Aí na área Entendeu? estética, aquela bichectomia, vocês fazem? Também, que a gente chama de RoF cirúrgica, né? Ou harmonização cirúrgica. É uma especialidade dentro da especialidade. Que eu me lembro que uma vez eu vi uma dentista falando que, na verdade, a bichectomia ela surgiu pra gente que tinha problema de ficar mordendo, né? Aí depois Exatamente. levaram pra um âmbito mais estético. Aí viram que quem fazia essa cirurgia ficava com o rosto mais fino. Aí começaram a indicar para fazer a parte estética. Eu não gosto muito desse tipo de cirurgia. Tem que ter uma indicação muito, muito, muito clara, né? Porque é uma gordura que faz parte da sustentação ali do rosto também.